O meu nome é António Miguel, como o Paulo indicou, eu sou da Mais Impact. Comigo neste painel tenho. Só ver se isto não faz. Okay. Comigo neste painel tenho a Marta Albuquerque, da Portugal Inovação. Eu vou eliminar os títulos, espero que não se importem. Marta Albuquerque, da Portugal Inovação Social. O Jorge Pereira, do Centro Social Val do Homem. E o Filipe Alves, da Biovila. Eu não sei se têm noção da sorte que têm deste painel, porque temos aqui um dos grandes professores da inovação social, um grande exemplo da economia social em Portugal, e a Marta, que tem sido uma força da natureza por trás da EMPIS, da Estrutura de Missão Portugal Inovação Social, e puxámos aqui no Montepio, que tem sido a instituição financeira que tem liderado mais em Portugal desde os primórdios, quando não se falava em inovação social, a apoiar o setor de forma... com uma liderança em termos de como é que as instituições financeiras podem olhar para a inovação social, não só como algo a fazer, mas como um negócio. E se calhar, eu vou lançando algumas perguntas e vamos falando, tentando posicionar as coisas entre Portugal Inovação Social, dinamizador de mercado, que financia projetos, e os projetos também para tentarmos perceber se as percepções são as mesmas ou não. E por isso, se calhar começámos por ti, Marta. Explica-nos o que é Portugal Inovação Social, para quem não sabe. Mas mais importante do que só uma descrição, qual é que é o papel que a Portugal Inovação Social tem e como é que a Portugal Inovação Social define o que é sucesso na sua atuação? Ora bem, em primeiro lugar, deixa-me apenas agradecer, de facto, a oportunidade de estar aqui convosco e ter presenciado ao vivo o Paulo a falar tão bem daquilo que é a sustentabilidade e o impacto social. E agora, passando à tua pergunta, a Portugal Inovação Social é uma iniciativa pública pioneira a nível europeu e que foi criada no âmbito do PT 2020, portanto, o anterior quadro comunitário, com um propósito único a nível europeu de mobilizar um pacote de financiamento proveniente do Fundo Social Europeu para apoiar projetos de inovação social. E aqui, não conceptualizando aquilo que é inovação social ou os projetos de inovação social, no fundo, apoiar experiências novas numa tentativa de resolução daquilo que são os principais problemas da sociedade em áreas tão diversas como a justiça, a saúde e também, por exemplo, e mais recentemente, muitos projetos na área da cidadania e da transição digital. Portanto, na prática, procurar novas soluções para aquilo que serão os problemas prementes da sociedade e que, de alguma forma, viam e estavam cada vez a ser mais agravados. E com esse propósito, com essa missão de criar, de alguma forma, um ecossistema de empreendedorismo e de inovação social em Portugal, mobilizando também um conjunto de stakeholders, desde as próprias organizações da economia social, as fundações, investidores sociais, mobilizamos também os próprios municípios e toda a comunidade, para, em conjunto, porque um dos fatores de sucesso, e referiste isso, é esse mesmo, são as tais parcerias intersetoriais que foram traçadas ao longo destes sete anos de existência da Portugal Inovação Social. Lançámos, de facto, 18 concursos, recebemos quase 1.200 candidaturas. Neste momento temos 693 candidaturas de projetos de inovação social que estão a ser desenvolvidos de norte a sul do país e fomos, de facto, conquistando vários passos neste processo, que no início nos parecia bem mais tenebroso, e considerámos desde logo que esta resolução, esta tentativa de resolução de problemas sociais não se podia limitar ao Norte, Centro e Alentejo, e portanto tentámos aqui escalar este nosso propósito também para a região de Lisboa e do Algarve, e com isto conseguimos de facto mobilizar toda uma comunidade. E criámos mesmo, parece-me a mim, que somos reconhecidos por isso mesmo, não só a nível europeu, até a nível mundial, como um dos países com o ecossistema de inovação social mais dinâmico, porque de facto conseguimos aqui um conjunto de parcerias que funcionaram muito bem e conseguimos mobilizar mais de 450 organizações empreendedoras, mais de 840 investidores sociais, desde o pequeno investidor social à
às grandes fundações, aos bancos, também ao setor público, nomeadamente com os municípios. Portanto, foi uma grande diversidade de intervenientes que possibilitou este sucesso. E, de alguma forma, o grande propósito era também conseguirmos melhorar a própria política pública com todas estas experiências que financiámos. E parece-me que uma das principais razões de sucesso é esse mesmo, ou seja, foi toda a disseminação que conseguimos fazer desta agenda da inovação social por todo o território. Um dos fatores de sucesso foi, sem dúvida, aquilo que dentro da equipa nós chamamos dos nossos representantes regionais e que, de alguma forma, foram as nossas antenas em todas as regiões, conseguiram mobilizar não só as entidades empreendedoras, mas também os próprios municípios, a própria comunidade, os investidores. Portanto, criou-se uma rede que possibilitou este dinamismo do mercado. E, portanto, a experimentação de novas respostas, e foi, sem dúvida, esse o principal propósito desta iniciativa. Deixa-me perguntar uma coisa. Disseste 400 organizações, não é? Sim. Não é? Ou seja, uma organização pode ter vários projetos, mas 400 organizações. Acho que é um número impressionante, porque se olharmos para 2014, quantas organizações é que estavam a fazer inovação social, o número era certamente muito reduzido. No entanto, se olharmos para o universo, por exemplo, da economia social, estamos a falar de 60 mil organizações, por isso 400 organizações... Parece muito pouco. Ainda é pouco. Ainda é pouco, mas o ponto de partida é ótimo. A minha pergunta é, o que é que tu achas que tem que ser feito para aumentarmos estes 400 para 4 mil? Olha, é muito interessante essa tua pergunta, e nós já pensámos muito sobre isso, e de facto parece que no charco, quando falamos, estamos a apoiar mais de 400 organizações, quando no fundo existem em Portugal 50 mil. Eu acho que a grande mudança para conseguirmos alcançar um maior número foi, de facto, nós também fazermos, dentro daquilo que são os instrumentos de financiamento que colocamos à disposição, olharmos para a inovação social não apenas como uma ação completamente disruptiva daquilo que está a ser feito, mas olhando para a inovação social como um efeito complementar àquilo que as próprias entidades da economia social também já vão fazendo. E, no fundo, reforçar aqui o conceito da inovação incremental, ou seja, já muito se faz em Portugal no setor social, muito e bem, e portanto é um bocadinho tentar capitalizar isso mesmo e, através de novos produtos, novas melhorias, metodologias, tentar cativar todo o setor social para, de facto, tentar de alguma forma melhorar aquilo que já faz, e bem. E, portanto, eu acho que o grande fator de sucesso será, sem dúvida, a aposta nesta inovação incremental e não só e apenas na inovação disruptiva que nós falamos, e se calhar quando damos exemplos focamos muito nesse tipo de casos, mas é apenas porque eles são, como diria o Filipe, se estivesse aqui, mais sexys, não é? Do que aquilo que é apenas uma melhoria ao processo que já está a ser desenvolvido. E no fim o que interessa depois é os resultados mas serem alcançados. No final do dia o que importa é o resultado, é isso mesmo. É o impacto que tem que ser medido e é o bem-estar das pessoas que se procura com todas estas iniciativas e, portanto, claramente será esse o caminho. Gastem várias palavras importantes: inovação, experimentação. Em termos de inovação, falaste de inovação incremental, ou seja, não vamos ser totalmente disruptivos, vamos melhorar aquilo que estamos a fazer. Também falaste de inovação disruptiva. O Centro Social do Vale do Homem, Jorge, é uma IPSS com um enorme legado, uma enorme história. Provavelmente é o tipo de entidades que pode ser vista erradamente como algo tradicional e tem inovado bastante. Prova disso são os projetos até que têm parceria com a Portugal Inovação Social. Qual é que tem sido o caminho desta inovação social dentro de uma entidade como o Centro Social Vale do Homem? Muito bem, eu já respondo, António, mas antes me permites, para agradecer o convite ao Banco Montepio e ao Dr. Paulo Amorim. Aliás, também tenho que fazer aqui uma nota de rodapé. É aquela pessoa que está, a pessoa certa no lugar certo, porque o banco preocupa-se com tudo o que é o dinheiro, o financiamento, o lucro, porventura, mas a economia social tem que ter também pessoa que tenha coração, que tenha alma e muitos outros valores. E, portanto, eu não sei se é por as raízes serem do Norte e serem do Minho, aqui também estou a puxar aqui um bocadinho a brasa à minha sardinha, porque o Centro Social Vale do Homem tem atividade no Distrito de Braga.
Queria também cumprimentar a Marta e o Filipe e cumprimentar todo o auditório e quem está aqui presente e quem nos está a seguir também pelas redes sociais. O Centro Social Valdo Homem, como é lógico, sendo uma IPSS, parte de respostas que são tradicionais. Cuidar das pessoas, trabalhar com pessoas que também trabalham com pessoas, ou seja, é uma gestão de pessoas para pessoas. Muitos colaboradores, queremos resolver o problema social de quem necessita diretamente a nossa resposta e depois ainda resolvemos também mais problemas aos familiares que estão diretamente ligados com os nossos utentes. A inovação social consegue-se fazer e muito também se deve ao trabalho que é feito também para Portugal Inovação Social e aqui também tenho que falar na doutora Helena Loureiro, que está à frente da região norte de Portugal de Inovação Social e o Centro Social Valdo Homem tem realmente hoje dois projetos de inovação social em funcionamento. Um deles tem a ver com o Jardim de Terapia de Educação Social, que está associado a uma resposta inovadora também no país, que é a Casa da Alegria, que tem respostas na área das demências, de Alzheimer e outras demências viradas para os séniores, um ERPI e um centro de dia. E o Jardim Terapêutico Sensorial trabalha terapias não farmacológicas. E é lógico que aí este apoio foi determinante de Portugal Inovação Social, que faz também que as IPSS, que são muito tradicionais e muitas vezes muito fechadas sobre si, também aprendam a abrir-se. O Centro Social Valdo Homem tem uma característica que é trabalha em rede. E tem uma rede muito, muito larga. Autarquias, desde as juntas aos municípios, as universidades, empresas, aliás, estes projetos obrigam-nos a arranjar, aqui entre aspas, os investidores sociais. E nós não nos resguardamos só em bater a porta, que às vezes é muito mais fácil, aos municípios ou às juntas de freguesia. Temos, por exemplo, no Jardim de Terapêutico Sensorial, empresas. O setor empresarial a também aqui ter a sua responsabilidade social e acreditando nos projetos e na instituição, também está ali a apoiar. E depois ainda nos obriga a ligar, por exemplo, para a medição do impacto, nos dois projetos que temos o Instituto Politécnico do Cabo do Iuab associado ao Centro Social Valdo Homem. Portanto, se uma IPSS, que parte de uma matriz muito tradicional, muitas vezes até muito fechada, e por exemplo no meu distrito, e posso falar com alguma vontade, está ligado à igreja, e também muitas das IPSS têm a matriz canónica, em que também têm aqui algumas dificuldades, muitas vezes, de se abrirem, e esta inovação obriga-nos a abrir, a estar próximo do conhecimento, a estar próximo das universidades, a ter que medir o impacto do que nós estamos a aplicar. E esta obrigatoriedade leva-nos a resultados positivos, a ser exigentes e a também trabalharmos a motivação dos nossos recursos humanos. E têm sido realmente medidas de muito sucesso. E posso falar do outro projeto também, do Ponto de Fuga, deixa-me só concluir, António, que é também obrigar as IPSS a mexerem aqui em tudo que nos rodeia. É um projeto que está implementado no Conselho de Vila Verde da Mais e Terras de Douro, a trabalhar a saúde mental, mas que juntamos aqui as artes e pegamos em três associações, uma de cada concelho, uma mais ligada à pintura, outra mais à música, outra ao teatro, e com estas associações de matriz local conseguimos trazê-las até nós, com o Portugal Inovação Social, com os investidores sociais aqui, os municípios, e criar aqui uma dinâmica, damos vida às associações, damos utilidade e, no fundo, juntamos aqui mais pessoas a cuidar das pessoas do território. Isto são projetos que ajudam, entre outras coisas, à coesão territorial. Há, por exemplo, o projeto Centro Social Valdo Homem, que a origem é Conselho de Oliveira Mais Terras de Boro, conselhos de alguma interioridade. Acho que somos responsáveis até para a fixação de populações, pela economia, e falou o Dr. Paulo muito bem também, alimentarmos também as empresas e o tecido empresarial local, porque sempre que possível compramos as empresas locais. O 70% do orçamento de uma IPSS são para remunerações. Portanto, quer dizer que 70% do nosso orçamento fica nos nossos colaboradores, que em geral o emprego mais seguro e mais local, regional, de envolvente do local de trabalho é das IPSS. Qualquer outra empresa ou atividade económica, se nós pensarmos, eu sou arquiteto, já tive arquitetos que tiveram que ir trabalhar para Angola, para o Congo, pontualmente, mas, portanto, a sede está em Braga, mas obrigam-nos muitas vezes, ou como ultimamente a Cuba, também dá jeito para outras coisas, mas tem que se ir trabalhar para lá. Agora,
as IPSS, as IPSS têm uma coisa que é o garantir de que o emprego está sempre naquela influência direta regional, local, que leva logo, desde logo, a que as pessoas possam pensar em constituir família, em construir a sua casa ou adquirir a sua casa, porque a partida hoje está aqui, daqui a 20 anos pode projetar a sua vida que está no local certo, no emprego certo, com a entidade certa. Portanto, estamos aqui realmente a fazer muito mais trabalho do que resolver o problema social daquele utente, daquele velhinho, daquela pessoa que precisa de nós, do trabalho social, mas depois temos esta questão toda que é a coesão territorial. Deixa-me perguntar-lhe uma coisa, acho que disse muitas coisas muito interessantes. O tema, por exemplo, dos 70% que ficam nas remunerações, eu acho que isso também é interessante da perspectiva de financiador público, porque se 70% do financiamento ou dos custos são para colaboradores, esses colaboradores depois pagam impostos, por isso, na verdade, às vezes quando pensamos, tanto dinheiro público, o dinheiro vai e volta depois em forma de impostos. Mas a minha pergunta não era por aí, era, disse de forma muito interessante que este tema da inovação se tem repercutido ao longo da organização como um todo. Como é que vê as melhorias em termos de como é que as equipas trabalham em conjunto com parceiros por causa destes projetos inovadores? Que tipo de histórias é que têm visto? Há muitas e cada uma delas mais interessante. Eu queria também só aqui acrescentar uma coisa. Os recursos humanos não é só por aí que a gente tem que os motivar. O Centro Sabal Doma, eu tenho a honra e o prazer de ser o presidente, mas estou aqui em nome da organização. Temos órgãos sociais que têm mente aberta, pessoas que realmente abraçaram este projeto social e que ainda há dias dizia noutro fórum que se estava a discutir os planos estratégicos. Também é uma coisa que se pode falar. O setor económico e o setor social, também aqui a economia social, tem que muitas vezes também perceber que tem que ter, saber o caminho a seguir. O Dr. Paulo Amorim também tocou aqui um bocadinho. O caminho. Qual é o caminho que a instituição quer encontrar? Não é só o objetivo de lucro ou de fazer mais um edifício. Não, é. Quer ter qualidade ou não quer ter qualidade? Quer cativar os seus recursos humanos ou não? Se temos 70% do nosso orçamento, não é dos dinheiros públicos, do nosso orçamento, que é remunerações, nós temos que, acima de tudo, também motivar, se queremos ter serviços de qualidade, motivar os nossos recursos humanos. E o Centro Sabal Doma, e tenho dito em outros fóruns, temos uma concorrência direta, que é o desequilíbrio entre o salário mínimo de um enfermeiro, por exemplo, no social e na saúde. Se a função é exatamente a mesma, porque é que nós, no social, andamos a formar enfermeiros que depois são roubados pela saúde? Porquê? Porque o salário mínimo de um enfermeiro no social é 1.000 euros e na saúde é 1.100 ou 1.200, só pelo salário mínimo. O Centro Sabal Doma tem uma política que é que todos os colaboradores que estão há mais de 6 meses na nossa organização, na nossa instituição, não ganham o salário mínimo, ganham acima do salário mínimo. Mesmo os auxiliares de ação direta. Quem está cá há 6 meses já demonstrou que serve para estar no setor social, que serve para ser nosso funcionário. Porque muitas vezes não é só a aptidão física ou técnica da elaboração, é também haver aqui aquelas características que aqui o nosso diretor do banco Montepio tem, que é haver alma, haver coração, haver o respeito pela pessoa, haver o que há muito no Minho, que é o conceito de boa vizinhança. O vizinho, se não abriu a janela, porventura está doente. E, portanto, vai lá alguém bater à porta, ver se o vizinho precisa de ajuda. Estou a brincar, nas cidades é lógico que isto não é possível, mas no mundo mais rural é possível acontecer isso. Embora o Centro Sabal Doma já está aqui também no Conselho de Braga e no Conselho de Barcelos, portanto, com outros projetos, já não estamos só na zona rural. Mas isto para dizer que a motivação dos recursos humanos não é só com o dinheiro, mas é ter, por exemplo, 2 atividades motivacionais por ano. É termos o prémio colega do ano por estrutura, que os seus colegas é que votam para definir quem é o colaborador do ano ou o colega do ano. E tem um... Depois reflete na qualidade do serviço prestado, não é? Obviamente. Bem, lógico. Claro. Acho que em todas as organizações, os recursos humanos estando motivados, produzem muito mais. Numa situação como é o social ou a saúde, que a dependência das pessoas é total, não há de haver... As novas tecnologias, tudo fazem falta, temos investido muito nisso, mas não vai haver um robô que vai tratar de um utente que precisa de tomar banho, que precisa de um carinho, de um afeto, porque muitas vezes é o carinho, o afeto, é o saber ouvir.
o saber dar carinho, portanto, isto tudo é importante e está associado à qualidade ou não qualidade do serviço prestado. Nós penso que temos seguido um bom caminho, que o Dr. Paulo Amorim elogia-nos algumas vezes, eu acho que é pela amizade que a gente foi criando também, mas é verdade que também o Centro Cerebral do Homem também não podemos ser modestos em demasia. Ainda agora, nós somos uma entidade que temos certificados no sistema de gestão de qualidade e no setor social não há muito essa prática. Nós temos uma gestão empresarial ao serviço do social sem nunca esquecer aquela premissa que é de pessoas para pessoas, nós trabalhamos com pessoas para pessoas. Há uma diferença das empresas. Eu venho do mundo empresarial e sou empresário e os negócios, à sexta-feira desliga-se a máquina, só se pensa na máquina segunda-feira. O setor social, 24 sobre 24 horas por dia, todos os dias do ano. Como é que se motiva os colaboradores que a gente tem que dizer, tu vais trabalhar no dia, na noite de Natal, tu vais trabalhar na passagem de ano, tu também não tens Páscoa. Portanto, temos que ter aqui muitos mecanismos, muita estratégia, na questão dos horários, na questão da hoje sensibilizar as pessoas, hoje estás tu para o ano, ou daqui a 2 ou 3 anos é que voltas a estar, porque vamos fazer isto de forma rotativa e justa. Deixa-me só pegar nesse tema de inovar, não só na forma interna, mas também nos serviços e nos que são prestados. E Filipe, se cá para falar um pouco da Biovila. A Biovila começou como inovação desde o primeiro dia, e eu acho que é importante também, se calhar, garantir que os factos são partilhados, que eu me recorde, o primeiro instrumento de investimento de impacto de Estado em Portugal foi uma obrigação de impacto que a Biovila emitiu em 2013, exatamente. Ou seja, é o primeiro exemplo de aliar desempenho financeiro, impacto social e ambiental, que eu me recordo, tinha acabado de chegar, foi a Biovila. Qual é que tem sido o papel de investimento sustentável na Biovila e na história toda que têm feito? Bem, foi um caminho longo, não é? Mas por acaso essa está interessante, porque também teve muito por base os Vera de Almeida, não é? Que na altura estávamos a apoiar, e que a certa altura nós em conversas queríamos trazer a ideia das community bonds para Portugal, portanto conseguimos financiar na comunidade, com as pessoas que acreditavam no projeto, etc. Isso não havia, muito menos no código cooperativo, e eu nunca me esqueço da Margarida Couto ter dito, pá, Filipe, a lei está sempre a reboque da inovação. Portanto, vamos inovar primeiro e não se preocupe, vocês têm as costas quentes que nós depois arranjamos uma forma para isso ser, exatamente, para isso ser legal sequer. E então o que nós fizemos foi isso, foi navegar esse barco de pá, vamos inovar, vamos puxar, não é? Onde podemos puxar, obviamente com a nossa ética, com os nossos valores, etc. E ajuda imenso saber que temos as costas quentes com pessoas competentes na área legal, fiscal, etc., para depois dar materialidade a isso, não é? E, portanto, nós, é verdade, nós conseguimos criar muitas coisas inovadoras e nós, a nível de financiamento, nós temos experimentámos um bocadinho tudo. E a Biovila, aliás, havia esta palavra da experiência, de experimentar coisas, de testar e prototipar, e sempre foi muito a nossa filosofia, prototipar tudo. Então nós temos o ProDER Scoop, o ProDER, fomos ao PPL, à GoParity, Social Invest. Bem, o nosso contabilista é a única pessoa que consegue perceber a teia de coisas que para ali andam, porque nós tivemos muito esta lógica de, bora, vamos experimentar muita coisa diferente. Então nós não temos apenas uma fonte de financiamento, nós temos múltiplas delas, com diferentes prazos, diferentes pessoas, etc, etc. O que torna a coisa muito mais complexa de gerir, claro, mas também torna o nosso caminho único, porque nós bebemos muito da nossa experiência e da experiência com o Mundo Pio em muitas coisas que já nos metemos juntos, em muitas linhas diferentes, com o Portugal Inovação Social, temos agora com um projeto que é o Ver, mas é quase uma manta de retalhos para fazer acontecer, porque quando a Bárbara e eu saímos da Índia com este sonho maluco de fazer a Biovila, nós tínhamos centenas de euros no bolso e um projeto que rapidamente percebemos que é um projeto de 1 milhão de euros. Claro, quando tens 20 anos e centenas de euros e pensas, 1 milhão de euros, até só dizer 1 milhão de euros e ficarmos a... Estás a ver? Tipo, claro, isso aí percebemos que... E só este ano, na realidade, é que chegámos ao investimento total e à escala apropriada.
E 1 milhão de euros não era porque era um valor assim no ar. Nós sabíamos qual é que era a escala que nós queríamos para o tipo de impacto, para o tipo de papel que queríamos ter no ecossistema. Foi uma outra palavra que trouxe, que eu acho importante. Portanto, nós tínhamos a noção do que era a escala da Biovila. Sabíamos que era 1 milhão de euros. E sabíamos que não o conseguíamos fazer do dia para a noite. Nem, por melhor que fosse o nosso plano de negócios e o meu pitch fosse muito bom, 1 milhão de euros nesta área, para uma cooperativa, não sai das árvores, não é? E, portanto, foi um processo de construção e de chegar lá, e hoje estamos a finalizar as obras da última, vamos rezar que sejam as últimas obras da Biovila, para finalizarmos essa escala apropriada, e passado 10 anos, um bocadinho mais de 10 anos, conseguimos um bocadinho mais do que 1 milhão de euros de investimento. E quais é que foram as principais, quando pensas na parte do financiamento, além do lucro, que é o que estamos aqui a falar, quais é que foram as principais aprendizagens que fizeram? Ou seja, quem está a ouvir, que se calhar pode seguir o mesmo caminho, o que é que aprenderam? Uma das nossas estratégias foi diversificar. Diversificar e também ir procurar a forma e o formato para a função apropriada. Ou seja, diferentes fontes de financiamento, portanto, o dinheiro tem sempre strings attached, não é? E nós quisemos negociar o que eram esses strings. E, portanto, uma coisa é fazer uma campanha, por exemplo, na PPL, que fizemos para financiar o Madome, que é uma campanha emocional e cria um tipo de relação com aquelas pessoas que financiaram. Outra coisa é ir à GoParity, outra coisa é ter uma linha de investimento com um banco. Todas essas... A nossa lógica sempre foi fazer um match entre aquilo que nós precisávamos e a linha de financiamento que nos permitia lá chegar. E encontrar a diversidade de opções, estás a ver, e fazer sempre este match. E perceber que cada linha de investimento cria uma relação específica e tem uma qualidade muito especial e muito única. Portanto, foi muito diversificação e procurar esta lógica entre função e formato apropriado. E como é que foi? Vocês são uma cooperativa, certo? Somos uma cooperativa. Vocês têm membros cooperantes? Certo. Como é que foi o envolvimento dos membros cooperantes durante todo esse processo? Isso era uma pergunta daquelas grandes. As cooperativas são sistemas muito vivos, não é? Aliás, um dos princípios das cooperativas é a adesão livre e voluntária e também a saída livre e voluntária. Portanto, nós temos tido uma espécie de uma roller coaster de entradas e saídas, porque nós percebemos que as pessoas devem estar na cooperativa enquanto estão a cooperar e a adicionar valor, e quando não quiserem estar, está tudo bem, também é um caminho. Então, nós tivemos diferentes processos. Houve pessoas que se juntaram a nós por causa das community bonds, que ainda estão connosco, pessoas que se juntaram a nós em diferentes momentos da cooperativa. Nós também tivemos momentos de crescimento, tivemos momentos em que estávamos a desenvolver mais a parte da formação, mais a parte da agricultura, o que é que seja. Portanto, isto sempre foi um sistema muito vivo. E os cooperantes, há cooperantes que estão connosco desde o princípio, há cooperantes que estiveram connosco em fases, em momentos, e apoiaram certa fase, uma fase de crescimento, e apoiaram. Então, nós também, a cooperativa sempre, nós sempre vimos a cooperativa como uma coisa muito viva e muito dinâmica. Claro que demasiada rotatividade é mau, pouca rotatividade também não é bom. E, portanto, encontrar esse equilíbrio entre dinamismo, mas também continuidade, tem sido um desafio, claro, mas é um desafio para qualquer organização, principalmente quanto mais viva é a organização, significa que mais entradas e saídas tu tens, de forma natural. Fazê-lo de forma consciente e saudável e harmoniosa é um desafio de governança, acima de tudo. Já voltamos a falar um pouco sobre a parte do futuro. E no Centro Social Vale do Homem, o Filipe falava que quando começaram, 1 milhão de euros, ou seja, pensaram, chegaram agora a essa ideia de expansão e agora onde continuar a expandir. No Centro Social Vale do Homem também tem expandido muito, por aquilo que tive a oportunidade de ver. Qual é que tem sido o contributo destas linhas de financiamento, de investimento social, inovação social, para alimentar a vossa crescimento e expansão? Fundamental, porque nós, até agora em janeiro, com o novo modelo de gestão que criamos já um departamento que é para gestão de projetos. Porque nós, tudo que é candidaturas de fundações, Portugal Inovação Social e outros que surjam, o Centro de Chabal do Homem está lá. Por exemplo, a Casa da Alegria, que é a tal resposta inovadora que é a Casa do Alecrim, que da Alzheimer em Portugal foi construída há 12, 13 anos, e o segundo edifício que está em funcionamento há 2 anos no país, construído de raiz, foi o Centro Chabal do Homem, que também teve aqui um parceiro, que o Banco Montepio acreditou piamente no projeto.
é um projeto onde o Estado ainda não chegou lá. E está a funcionar há 2 anos. Onde é que o Centro Social do Homem se inspirou? Muito com Alzheimer Portugal, com as obras sociais de Viseu, Universidade da Corunha e a La Milagrosa, Universidade em Salamanca com o CRE, e fomos ver informação em quem estava à frente, e Espanha está muito à frente, por exemplo, a trabalhar a Alzheimer e as demências, e depois de ver essa informação toda, usámos, como disse antes, aqui a BIMBI, como dizia o Sr. Presidente da Câmara de Valongo há pouco, para a gente desse mix tentar implementar o nosso projeto. Hoje fazíamos outras coisas diferentes. Hoje temos o projeto aprovado para a ampliação da Casa da Alegria, passado 2 anos, está a funcionar há 2 anos. Porque sabemos que temos que investir 20% do que está lá investido e geramos 48% de receita. Mas não estamos preocupados com o lucro, porque as IPSS são um princípio que nem é lucro que se chama, é resultados positivos ou resultados negativos. Nós há 8 anos temos sempre resultados positivos, mas esses resultados positivos a gente aproveita para investir e investir sempre no setor social. Se temos 3 respostas, queremos dar uma 4ª resposta. Queremos também inovar. E queremos, acima de tudo, fugir do que é a dependência dos acordos de cooperação ou dos subsídios do Estado e diversificando respostas para diversificar receitas para mesmo... Muitas das vezes, na oscilação da vida das próprias respostas sociais, nós temos aqui um equilíbrio financeiro que nos permita pagar as contas ao final de todo mês, de todos os meses. Aliás, posso também aqui falar, e tem a ver com a nossa responsabilidade social e ambiental, mas na área da responsabilidade social, há 2 anos somos sócios da ACES, a Associação Cristã de Empresários e Gestores, e desde 1 de janeiro podemos usar o logotipo de entidade que aderiu ao pronto pagamento. Porquê? Porque pagamos a todos os nossos fornecedores 2 vezes por mês. E que quer dizer, por exemplo, dia 15 chegar uma fatura, ainda recebe no dia 15, portanto é no dia, ao dia. Isto é uma média de entre 4 e 7 dias que os nossos fornecedores, aliás, eu ontem, porque hoje vinha para Lisboa, não podia sair do meu distrito sem ter tudo pago. E, portanto, uma das últimas operações que fizemos no final do dia foi pagar aos nossos fornecedores todos. Portanto, ontem devia o Centro Social do Homem 0 aos nossos fornecedores. E é um bocadinho esta coragem também, esta ousadia também na gestão. Aliás, os bancos estiveram muito disponíveis no que é o amortia, o amortecedor, o conforto, a almofada social, se calhar, neste período da pandemia. O Centro Social do Homem não aderiu, por exemplo, a nenhuma moratória. Se nós, em todos os investimentos que fazemos, pensarmos numa coisa, temos um estudo de viabilidade económico-financeira sempre conservador, aí somos conservadores, na receita e na despesa. Para que daí para a frente, tudo o que aconteça são sempre boas notícias. Seja pela receita, seja pela despesa. E se for pelos dois lados, tanto melhor. Se gastarmos menos do que estávamos a pensar gastar e recebermos mais do que estávamos a pensar receber, tanto melhor. E mais uma almofada social. E tem sido esta a nossa prática. E, portanto, não estávamos a contar com a pandemia. Acho que ninguém nesta sala e no auditório estava a contar com a pandemia. Mas nós tivemos que aguentar com a pandemia. E, portanto, foi logo um princípio da direção. Não vamos aderir a facilitismo nem a facilidades. Há moratórias? Ah, sim, sim, não. Os nossos compromissos era pagar ao banco, por exemplo, Casa da Alegria. Tem que, todos os meses, cada projeto tem que ser autónomo por si, tem que ser autossustentável. Portanto, se tem que pagar 14 mil euros ao banco, tem que pagar 14 mil euros ao banco. Sem que para isso falte nada à qualidade dos nossos serviços. Aliás, nós fazemos em todos os projetos sempre algo de incremento novo. E usámos o selo da ACES com muito orgulho, como a partir de o mês passado também fomos premiados com um prémio 5 estrelas, vale o que vale, mas acho que é importante, e no Distrito de Braga, o Centro Social do Homem, no capítulo de residências sénior, ficou em primeiro lugar e, portanto, estamos a ostentar mais com muito orgulho. É um sinal, realmente, que quem nos avalia, de que temos qualidade. Isto porquê? Porque nós também damos voz aos que não têm voz, aos sem voz, como se costuma dizer. E quem são os sem voz, muitas vezes, nas organizações? É quem está cá por baixo. E nós queremos ouvir os auxiliares também, a participarem, a fazerem críticas. E o Presidente da Direção vai ver o que dizem de mal, não o que dizem de bem, que é para a gente corrigir a seguir. Como ouvimos os familiares dos nossos utentes.
Temos pelo menos uma vez por ano inquéritos de satisfação em que ouvimos, para além dos utentes, ouvimos os familiares ou os responsáveis dos nossos utentes. É muito bom ver que, ou seja, esse crescimento tem sido orgânico e também tem beneficiado de financiamento. Marta, quando ouves estas histórias, qual é que tu achas que tem sido o contributo da Portugal à Inovação Social, mas talvez mais importante, qual é que tu gostavas que fosse o contributo onde ainda não estão a chegar, porque há sempre trabalho a fazer? Para já foram muito bem escolhidas estas respostas, não é? É quase um orgulho o que me traçaram, não só no impacto, mas também na própria sustentabilidade que têm nas organizações. Infelizmente isto não é um caso que acontece com as 477 organizações que apoiamos. Há um caminho longo ainda e há um grande desafio, que me parece que teremos nos próximos tempos, que é, de facto, a aposta na sustentabilidade e a não dependência também do próprio financiamento comunitário, que sabemos que existem algumas situações. Mas também vos posso dizer que, e estamos a falar aqui da economia social, de facto, como dizia o Jorge bem, há quase nestas organizações intrínseca o compromisso de não faltar aos compromissos e portanto, regra geral, conseguem ser muito resilientes para conseguir arranjar soluções para garantir, de alguma forma, continuidade. Parece-me, naturalmente, que a Portugal Inovação Social, como outras iniciativas, naturalmente, ajudou aqui a criar uma alavanca que possibilita a experimentação de novas respostas àquilo que estas entidades já vinham traçando, e é esse, de alguma forma, o caminho que vamos continuar a percorrer. Falou-se aqui também em algo que me parece muito importante e que nós estamos a apostar, que tem a ver com a questão da avaliação do impacto. Ou seja, não apenas naquilo que são os resultados quantitativos, ou seja, aquilo que conseguimos, mais um utente ou menos um utente, mais uma família ou menos uma família, mas sim naquilo que poderão ser as melhorias a implementar num futuro, designadamente até do ponto de vista da sustentabilidade. E isso é muito importante. Isso até aqui, nós recomendávamos aos nossos projetos que fizessem uma avaliação de impacto, no futuro nós vamos exigir que o façam. E acho que essa mudança vai ser muito importante nessa gestão que estas organizações vão fazer dos seus projetos. É muito importante criar não apenas um gestor de projeto, mas também um gestor de impacto. Alguém que acompanha não apenas a medição dos resultados, mas também aquilo que poderão ser as melhorias a implementar e a ajustar, naturalmente, nestes projetos que são experimentais e, portanto, naturalmente, necessariamente vão ter que ter ajustes. Portanto, esse será um dos caminhos. Falou-se sempre muito, quando se fala nestes apoios, designadamente apoios comunitários, em toda a burocracia, não apenas o acesso ao financiamento, mas depois todo o desbloqueio de verbas associadas aos pedidos de reembolso, ao sistema, enfim. Tudo isso, eu não posso dizer que isso vai desaparecer no PT 2030, porque estaria a mentir-vos, senão... Não parece que vá ocorrer. Naturalmente, também existe daí um processo e esperamos todos que, com melhoria, faça aquilo que aconteceu até aqui. Naquilo que serão os instrumentos geridos pela Portugal Inovação Social, aquilo que tentamos, ou que vamos tentar, naquilo que é o PT 2030, é a aposta na simplificação. Já fizemos esse teste nos últimos avisos do PT 2020, nas parcerias para o impacto, e vamos tentar que todos os nossos instrumentos de financiamento no próximo quadro comunitário apostem no modelo de custos simplificados, exatamente para tentar diminuir o processo burocrático associado a estas linhas de financiamento, que muitas vezes, em algumas das entidades, sufocam do ponto de vista financeiro alguns dos projetos. Portanto, essa será uma das linhas de continuidade que vamos apostar. E tenho a certeza que o ecossistema todo vai receber isso de braços abertos. Há um grupo de atores do ecossistema que, se calhar, não está aqui representado no painel, que são... A Portugal Inovação Social é, obviamente, a grande investidora de impacto, mas depois há empresas, como já falámos, fundações. Que mensagem é que tu tens para estes outros investidores de impacto naquilo que podem melhorar e estar mais envolvidos com aquilo que são as iniciativas, por exemplo, da Portugal Inovação Social? Olha, um dos pressupostos dos nossos instrumentos é esta...
juntarmos aqui um ou vários investidores sociais e na grande maioria dos nossos projetos existem, de facto, uma grande diversidade de investidores sociais, ou seja, não apenas os municípios, mas as empresas locais, fundações que desde logo e numa primeira linha apoiaram um grande número de projetos. Nesta fase, o Monte Pio é até associado com outras entidades, designadamente a Santa Casa de Misericórdia, que criaram aqui alavancaram um conjunto de projetos e fizeram a sua própria seleção. Todo esse ecossistema se está a construir. Parece-me a mim que existe ainda um caminho a percorrer no sentido de cativar mais investimento privado, exatamente nesta dinâmica de parceria em que apostamos. É aquilo que nós estamos também a trabalhar, designadamente naquilo que é o Centro Nacional de Competências para a Inovação Social, que é exatamente identificar, só para quem não conhece esta iniciativa, tendo em consideração a importância da inovação social no contexto europeu e do financiamento comunitário, a própria Comissão Europeia lançou recentemente duas iniciativas, uma delas a criação de Centros Nacionais de Competências para a Inovação Social em todos os Estados-membros, e a grande maioria, apenas dois ou três Estados-membros, não aderiram a esta iniciativa, a este concurso, e na prática o que se pretende é tentar criar aqui uma ideia de inovação social, ou seja, dinamizar todo o ecossistema, não local, ou seja, em cada um dos países, exatamente existir um equilíbrio em todos e que possam ser lançadas depois, possam ser aproveitadas por todos os países nas mesmas condições. Portugal está na linha da frente nessa criação de Centros Nacionais de Competências para a Inovação Social e estamos, de facto, a fazer essa consulta ao próprio mercado para identificar de que forma é que nós podemos potenciar esse eixo de investimento social e criar as condições também para que isso possa ser potenciado num futuro próximo. Portanto, isto é um reflexo da forma como a inovação social faz parte da agenda europeia também e, portanto, é nesse sentido que vamos também caminhar. Excelente. Falaste da parte de medição, gestão de impacto. Por exemplo, na Biovila, como é que têm arranjado recursos para este tipo de atividades e até de forma mais geral, quais é que têm sido os principais desafios que têm sentido para ajudar o crescimento do vosso impacto? Ou seja, nós mais uma vez já experimentámos diferentes mecanismos e diferentes ferramentas para medir o que é o impacto. Aliás, eu estava-me a lembrar, não sei se foi em 2016 ou 2015 com o Vítor da For Change, em que participámos em exatamente o projeto de impacto, em pelo menos duas ou três edições, e aplicámos a metodologia US-ROI, por exemplo, já experimentámos diferentes tipos de teorias de mudança, etc. Hoje em dia já não utilizamos tanto isso, até porque era uma ferramenta muito pesada e a essa altura havia aproximações financeiras com as quais nós não nos sentíamos confortáveis, ou seja, anyway, fomos experimentando diferentes formas de medir impacto e apercebemos que, obviamente, é sempre limitado, que muitas vezes há muitos ângulos cegos que nós só vemos passado uns anos, ou passado o que é que seja, e hoje em dia nós, na realidade, para fazer quer uma medição, quer uma análise, quer para nos ajudar a projetar, estamos a guiar-nos muito pelos ODS. É uma coisa que os municípios também já começam a fazer, porque os ODS não há só os 17, mas há todos os... Ou seja, há um conjunto de indicadores muito vastos, os targets, etc. E nós sentimos que os ODS, para nós, são uma ferramenta muito prática, muito objetiva. Podemos escolher quais os targets queremos estar, etc. E nos últimos anos, temos cada vez mais vindo a alinhar, quer como ferramenta de análise, para perceber, ok, onde é que nós estamos a impactar, que tipo de impacto, que tipo de indicadores, etc. Quer também a nível de projeção ou de design, o que é que nós queremos fazer. Portanto, os ODS, para nós, têm-nos servido um bocadinho nesse âmbito. E também é um bocadinho aquela lógica de ligar os grandes desafios globais ao território muito local. E, portanto, nós temos sentido que os ODS permitem-nos fazer essa transposição do global para o local muito facilmente e muito rapidamente e ter um vocabulário e um sistema de indicadores que estamos com uma reunião com o município de Palmela e eles estão também a avaliar os seus próprios ODS, porreira, então nós também estamos aqui. Então como é que eu estou a contribuir para as tuas métricas? Portanto, e isto... Exatamente, e permite esse alinhamento a uma escala que nós gostamos muito de trabalhar, que é aquela escala biorregional ali da nossa zona,
Então nós estamos a tentar agora cada vez mais procurar com os municípios, neste caso com Palmela, mas também com Setúbal, alinharmos, mas com esta métrica que é os ODS. E, portanto, a nível da medição do impacto e perceber o que é que nós estamos a fazer e como e quando, nós cada vez mais estamos a sair da teoria da mudança por um conjunto de constrangimentos. E uma delas é porque estava ali a teoria da mudança, e a teoria da mudança linear. E nós apercebemos que a teoria da mudança não é nada linear, que é a coisa menos linear que há. E então, nós quando começámos a falar com as pessoas, percebemos, mas espera aí, não, mas calma, esse indicador não está aqui, está ali. Tipo, essa altura era uma confusão. E nós estávamos a querer forçar um processo. Então, para nós, pelo menos, e para aquilo que nós tentámos fazer com a teoria da mudança, percebemos que ela foi muito interessante do ponto de vista de consciencialização, de awareness, de processo de pressupostos e questionar as assumptions do porquê, para quê, etc. Mas depois, como ferramenta de impacto, não tão, ou seja, não tão significativa. E acima de tudo, o custo-benefício de implementar um SROI, por exemplo... Eu sou economista, a Bárbara é de gestão, e a setura estávamos com Excel e Excel a tentar fazer um SROI, a quantidade de horas e pestanas queimámos para depois chegar a um número, e que é apenas um número, e é tão difícil gerir uma organização com base no número, como gerir um país com base no PIB. Não consegues, não funciona assim. Então, tem sido um bocadinho esse o nosso caminho do ponto de vista disto, que eu acho espetacular, e acho que do ponto de vista de... procurar trazer mais investidores privados e haver maior reconhecimento daquilo que se faz, obviamente temos que medir e temos que dar visibilidade, não é? Mas também acho que ter as ferramentas apropriadas para essa medição é uma parte fundamental. Portanto, não podemos estar a tentar encaixar coisas onde elas não pertencem, ou podemos estar a dar números que não traduzem verdadeiramente aquilo que está a acontecer. Então... dizes isto tudo para um número, e o que é o número? Acho que acaba por dizer tudo. E no caso do Centro Social Vale do Homem, qual é que tem sido a experiência nesta parte da medição de impacto? É muito positiva, como é lógico, e concordando com tudo que a Marta há pouco referiu. É lógico que tem que se extrair muito do que é esses resultados para melhorar depois práticas do dia-a-dia. Sempre com o objetivo de melhorar a qualidade de vida e, no caso da economia social, de quem é o nosso objetivo, que é cuidar bem dos nossos utentes, sejam eles de que eras desde a criança. Há esta particularidade também na economia social, é que nós cuidamos desde a creche ao utente sénior numa residência, passando pela deficiência, pelas demências, pela saúde mental, que também é um dos caminhos que nós estamos já a seguir naquela base da diversificação. E depois, associado a tudo isto, também é importante ter sempre uma componente ambiental, e que nós também nos preocupamos, e muito. O nosso plano de atividades e orçamento de 2022 está lá o quadrozinho das ODS, mas não é só para estar lá o quadro. São princípios que nós também já há muito perseguimos, não conseguimos ir a todas, mas é um dos objetivos que nós temos permanentemente, desde a gestão da água. Eu dou até exemplos e da evolução de alguns edifícios. O nosso primeiro edifício, a sede, vai fazer 9 anos que está aberto, portanto foi projetado há 12 ou 13, construído há 10 ou 11. Tivemos logo lá atrás, com a transição digital, mudar, por exemplo, não tinha iluminação, foi dos últimos edifícios sem LED. Já fizemos esse investimento no LED, no temporizador, no sensor, no relógio, para gerir a iluminação. Mas, por exemplo, estamos agora a fazer uma candidatura ao PRR, de eficiência energética, para colocação nas coberturas desse edifício, de painéis fotovoltaicos, substituir algum equipamento por bombas de calor. Mas, por exemplo, se for ao edifício que vamos abrir agora em agosto, em Braga, o Felizmente Lar, já tem painéis fotovoltaicos, já tem um reservatório de 12 mil litros para recolher as águas pluviais de uma nascente que existia, para regar os nossos jardins. Todos os nossos projetos têm jardins. Já tem coberturas ajardinadas, já tem floreiras nas janelas dos quartos do piso 1. E, portanto, toda esta preocupação ambiental, sempre com o princípio de gerir melhor, reduzir os custos e, como é lógico, olharmos pelo planeta, pelo clima, pelo ambiente, pela qualidade de vida dos nossos utentes. E, portanto, é este caminho. Vou-lhes dar um exemplo no centro, na sede. Há 4 ou 5 anos substituímos simplesmente o chuveiro. Porquê? Por causa da gestão da água e o custo, que nem era mais grave que o custo da água, que é o custo de aquecer água. Estão 20 minutos para dar um banho a um utente.
em que o caudal é desapropriado, nós podemos, com essa mudança do ciclo de chuveiro, poupar tipo um quarto em cada banho. Isto vezes todos os dias, vezes 40 utentes num edifício, vejam qual é a poupança num ano. Isto foi feito há 4 ou 5 anos, no sentido de poupar a água, mas também poupar o que gastávamos a aquecer água, que vamos deitá-la fora, porque o caudal é demasiado, o chuveiro não é apropriado, e há chuveiros com menos caudal, aumenta a área de distribuição de água, em vez de ser uma gotícula que magoa, até uma gotícula quase em vapor, que é muito mais, até muito mais acolhedora para o utente que está a ter o banho, porque nem magoa a gotícula ao bater no corpo e tudo lá, e depois a poupança toda que isto faz, que se faz refletir no dia-a-dia na gestão de uma instituição. E aqui, a preocupação ambiental, como temos a preocupação social, em todas as unidades, mas depois temos queixas e fiscalização. Neste momento temos uma fiscalização, não tenho problema nenhum de falar da segurança social, nas nossas unidades. E um dos problemas tem a ver com um utente, que foi quem fez a queixa, por causa de um colaborador. Porquê? Nós há uns anos que decidimos que todas, se estamos no setor social, somos os primeiros a ter que resolver problemas da sociedade. E tínhamos uma primeira premissa, que era ter o objetivo, pelo menos ter um colaborador em cada edifício que tenha necessidade de cuidados especiais. E hoje já vamos com dois por edifício. Como nunca dissemos em lado nenhum, vai ser a primeira vez que falo disto publicamente. A primeira instituição no Conselho de Vila Verde a acolher ucranianos foi o Centro Social do Homem. Duas famílias que recebemos e nunca fizemos notícia disso. Então hoje é a primeira vez a falar disso publicamente. E uma das famílias já tratou de vida, e a segunda família que ficou, dois, pai e filho, mãe e filho, já trabalham no Centro Social do Homem. O Centro Social do Homem arranjou emprego para o pai e colocou a menina de 7 anos na escola. Portanto, é uma família que neste momento já recebe salários, refugiados da Ucrânia. E está aqui a nossa responsabilidade social, como com a ELP, como com a Entre Ajuda. Temos resolvido coisas em Moçambique, envolver os colaboradores, projetos na área escolar, com a Entre Ajuda, que tem cerca em Lisboa, também já resolvemos com a comunidade escolar de famílias necessitadas, em que os nossos colaboradores é que deram também uma série de, o que eles entendessem, material escolar, e, portanto, este envolvimento que a gente tenta dinamizar, e depois com a Portugal Inovação Social, e concordo e subscrevo tudo o que disse na sua última intervenção, é realmente, temos que saber aproveitar todas essas nuances e os resultados das medições de impacto para melhorarmos ainda muito mais a resposta do dia-a-dia, esteja lá Portugal em Inovação Social ou não esteja depois. Eu acho que tem que ser uma coisa que não pode começar aqui e acabar aqui. A semente tem que ficar e tem que continuar a dar frutos, e tem que ser um princípio. Acho que é exatamente aí que, nestas histórias todas, disse que o impacto é impossível resumir-se a um número. Nós temos que acabar, sim, mas antes tenho um desafio mesmo para os três, e podemos começar pelo Filipe, depois o Jorge, depois a Marta, que é, e peço-vos que sejam breves, que é, se pudessem ter um desejo de como melhorar este ecossistema de inovação social em Portugal, qual é que seria? O meu desejo era que houvesse mais pessoas como vocês, por isso eu já despachei o meu. Filipe. Eu vou ser pai novamente. Nós recentemente quisemos mais uma vez dar um passo, e organizações, por exemplo, como a BioVila, nós sentimos que parte da nossa cena é estar sempre a puxar as fronteiras do que é possível e do que é o futuro, etc. E nós agora recentemente decidimos, inclusive, abandonar um bocadinho a palavra sustentabilidade, que é curioso. E por uma razão, porque nós sentimos que a sustentabilidade já não é suficiente. E faça aquilo que nós já fizemos ao nosso planeta, faça aquilo que nós já fizemos ao nosso tecido social e mesmo do ponto de vista económico, nós estamos cada vez mais a acolher uma nova palavra, um novo conceito, que é regenerar. E, portanto, se há bocado havia a palavra do recuperar Portugal, eu diria regenerar Portugal, partindo do pressuposto que não chega apenas não fazer mal, nem fazer o suficiente para manter.
temos que ativamente estar para lá disso. Nós temos que estar... E isto é uma crença que não chega a ser neutro de emissões, temos de estar ativamente a reter CO2. Não chega apenas não fazer mais mal quando estamos a produzir a nossa comida, não. A nossa comida tem que ser um veículo para regenerar a nossa paisagem. E a nossa comida tem que ser uma forma de regenerar os nossos corpos e as nossas mentes e por aí fora. Portanto, nós estamos a querer desafiar cada vez mais a pessoas, organizações, a pensar para lá da sustentabilidade. E, obviamente, que é para muita gente que a sustentabilidade já é um bocadinho um stretch, a regeneração é um stretch a seguir. E, portanto, é uma semente. Eu agora aqui venho só deixar sementes. E, portanto, a semente que eu deixo é a semente da regeneração, porque eu acho que temos um papel fundamental e estamos a correr contra o tempo. E por isso é que há aqui uma questão de urgência. Jorge. Eu vou pegar no marketing social, que também é uma das coisas que tem que vir para a agenda. E o Filipe que me pegou aqui numa palavra forte, porque tem um R e as palavras de R são muito fortes. E se calhar apanhar aqui o refrescar, para além também do regenerar. E o refrescar no sentido de criar alguma leveza nas ações. Eu acho que acima de tudo tem que haver perder-se tempo, primeiro, para se pensar e ter a coragem de lançar ideias que sejam fora da caixa, chamemos-lhe o que quiser. E eu acho que não há muito essa predisposição de quem está a gerir muitas vezes uma organização. Porque estamos também entalados por muita legislação, muitas regras, é os impostos, é tudo muito... Estamos realmente com o caminho barrado. E nos dá essa liberdade e este refrescar, e refrescar não é o aligeirar para tirarmos aqui a responsabilidade, é num sentido responsável da regeneração, mas refrescar para que realmente... E é refrescar que incentivos podem surgir, seja para as empresas, para as pessoas, para ter gostado também pôr na ordem do dia alguns destes caminhos. Se não o colocam, o que é que um jovem empresário, o Centro Social do Homem, beneficia, direto ou indiretamente, a arriscar, a atirar-se para um projeto inovador, diferenciador, que até não exista em lugar nenhum, verdadeiramente nada. Portanto, tem aqui sempre algum risco. E muitas vezes ainda somos criticados, ou vamos à segurança social e nem pensam, não se metem nisto, o que faz falta é isto. Quando muitas vezes o que faz falta são outras coisas no território. E, portanto, eu acho que aqui o refrescar, para além do regenerar, que gosto também, eu acho, e aqui é uma palavra forte, o R, porque o Centro Social do Homem também trabalha o marketing social. Porque, olhando isto como um projeto empresarial, com aquelas cautelas todas de estar no setor e na economia social, eu dou-lhe também um outro exemplo. O nosso logotipo, a nossa identidade corpórea, há uns anos regrediu. Tinha muita cor, deixou de ter cor, dissemos assim, não sei se estão um bocado antiquados. Mas foi também por causa da responsabilidade social, ambiental. Porquê? Olha, o nosso logotipo é preto, monocromático. O que é que acontece? Fotocópias. Custa um décimo, uma folha imprimida a preto custa um décimo de uma imprimida a cores. As impressoras que estão nos postos de cada colaborador já são também mais baratas porque só imprime a preto. E só há num sítio, há de haver em alguns sítios centralizadas, quem quiser tirar fotocópia a cores, quando é mesmo necessário. É proibido imprimir só na frente, tem que se imprimir em frente e verso. Tem que-se usar as folhas de rascunho que se desperdiçaram para apontamentos. Portanto, e é isto tudo. Uma regeneração. Então, agarra à regeneração. Temos regenerar, temos de buscar. Marta. Pai, grande desafio este, não é? Sim, não precisa de ser com R. Foi uma rasteira, não. Agora estou a pensar aqui em palavras com R, não é? Como é que vamos construir o futuro? Acho que vamos ter que nos reinventar, será? Boa. Eu não gosto muito desta palavra, mas acho que nós conseguimos sempre, quando nos reinventamos, criar algo novo. E, portanto, eu acho que aproveitando aqui estas palavras, sabes... Aqui um novo projeto de outros três R's. Estes são outros três R's. Não, exatamente. acho que, no fundo, acho que nós conseguimos sempre reinventar-nos, sempre tentamos fazer algo novo
E acho que se fizermos no futuro, vai ser certamente a pensar em construir algo melhor e a pensar como dissemos todos, porque isto foram todos muito bons exemplos daquilo que se foi dito, mas no final do dia o importante é sempre o impacto que causamos nas pessoas e, portanto, é muito essa linha de pensamento com que termina a conversa. Excelente. Se calhar em vez do PRR, devíamos ter o PRRR. Muito obrigado a todos os que estiveram aqui connosco, a todos os que nos ouviram online. E mais uma vez, muito obrigado ao Banco Montepio por toda a liderança e pelo convite. Muito obrigado. Boa tarde. Agradecemos a presença de todos. Regressamos amanhã para o último dia da SG Week 2022, com a sessão Ética como componente essencial na governação das organizações, a começar às 9. Até amanhã. Não, não é o mercado, a tendência. Não é a oportunidade, é o nosso propósito. Somos sustentabilidade. Somos a história que se faz presente e princípio que se torna um fim. Somos agora, para sempre. Somos feitos da mesma matéria, da raiz mutualista, de compromissos comuns. Somos todos e somos um. Somos tradição e inovação, solidez e confiança. Somos responsabilidade e transparência. Somos valores que crescem consigo. Somos do mesmo ir e voltar, da causa e do efeito, pela ação e pela inclusão. Somos solidariedade. Somos o saber sem idade, do género sem género, pela diferença e pela igualdade. Somos diversidade. Somos sustentáveis por natureza, feitos de cores primárias. Porque não há verde sem azul e amarelo. Somos sustentabilidade. Imaginámos que este momento seria diferente. Alicerçados na Estratégia Turismo 2027, os tempos trouxeram-nos novos desafios, mas também um novo caminho. Um caminho para um futuro que sabemos ser não só o que está certo, mas também o que é melhor. Por um planeta melhor. Onde começa o nosso caminho? Pelo início. Por preparar o nosso país para uma oferta mais sustentável. Como? Vamos adaptar a legislação às novas tendências de consumo, apoiar financeiramente as empresas do setor para que se tornem mais sustentáveis e acessíveis, proteger os locais mais vulneráveis às alterações climáticas, estimular a redução do uso de plásticos, tornar a reutilização e o combate ao desperdício uma prática comum nos nossos restaurantes. Promover a eficiência energética, hídrica e a neutralidade carbónica, reforçar a segurança com o selo Clean and Safe, estimular a inovação, incentivar a responsabilidade social e reduzir as desigualdades. Como tornamos este caminho um percurso de todos? Estimulando, aprendendo, promovendo, premiando. Com as pessoas sempre no centro. Para os mais novos, o projeto Educar para um Turismo Sustentável. Para os profissionais, formação com enfoque na sustentabilidade e economia circular. Para os empresários, programas de formação executiva. Onde é que isto nos leva? Na direção certa para tornar Portugal um destino mais sustentável. Um dos destinos mais sustentáveis do mundo. Como avaliamos cada um destes passos? Estabelecendo metas, quantificando, agindo. As nossas metas para 2023 são claras. Aumentar o número de empreendimentos turísticos com sistemas de eficiência energética, água e gestão de resíduos.
eliminar a utilização do plástico de uso único em mais empreendimentos, aumentar o número de aderentes ao selo Clean and Safe, bem como o número de formados e de estabelecimentos auditados, formar mais profissionais nas áreas da sustentabilidade, alcançar novas referências internacionais sobre Portugal associado à sustentabilidade. Este é o caminho para que o turismo e o destino Portugal se tornem referências de sustentabilidade a nível nacional e internacional. Implementação de múltiplos projetos e ações, sempre em articulação com os parceiros do setor. Só assim chegaremos mais longe neste caminho que se faz em conjunto. Por um planeta melhor, um turismo melhor. Turismo mais sustentável 2023. Este é o nosso caminho.